Oh, 90%. Peraí, tem uma coisa aqui. Missões. Entrega de suprimento. Munição. Please select supplies requested. Estragão. That's tarragon, a type of medicinal plant. It contains trace amounts of a benzodiazepine derivative that's the active ingredient in pentazamin. Supply drop complete. Pentazamin, olha só. Ah, cara, eu achei que eu tinha matado meu cavalo por um momento.